Fazer a tática aqui de ficar trocando de tela. Tem fila? Tem. Lagou, velho. Mano, ele tomou muito nessa. Mano, desceu full low. 700 de metros ele tem, 700. 100 de vida. Não! Acreditei, velho. Vou tacar meu mouse pra fora da janela, velho. Mano, o GX não sabe registrar uma parede, velho. Mano, você fica.